E aí galerinha, seja bem-vindo para mais um vídeo de hoje. Nós vai estar jogando aqui Super Surfer. Nós vai estar jogando aqui. Aí primeiro vai ter que precisar de uma conta. Tem que ter uma conta aqui, né, gente? Colocar a conta dele. Do meu canal, do canal aí, calma, né, Ialrey? Esse aqui, né? E o canal dele. Matheus e Cauã, um dos dois. Conta de Ialrey. Tem a conta. Vamos estar jogando, né, pessoal? O jogo Super Surfer. Para vocês verem. Deixe seu like. Nós vai estar fazendo um desafio aqui, pessoal. De jogo. Quem consegue pegar mais moedas. Quem consegue pegar mais dinheiro, pessoal. Deixa seu like, né? Vai, começando, pessoal, o vídeo de hoje. E não se esqueça de deixar o like. Fui. Se você gosta dessa produção, para seus amigos, para se inscrever no canal dele. E contem com seus amigos. Já perdi agora. Já perdi, agora é minha vez agora. Tem Kung aqui? Tem macaquinho? Vem botar na gravação do carro. Olha só. Ah, cuidado! Tem gente que chega meio pouco, né, por aí, né? Tem outros tipos de Super Surf, né, que vai trazendo aí. Super Surf. Não perdi ainda. Mas tá cheio. Vai ver quem chega no canto. Ah! Eu não posso ir. Eu não quero reviver. Tu vai falar, a ajuda que tu quer. É desse canal aí. Não é pra gravar vídeo nenhum. Eu espero esse joguinho aqui, né? Sem graça, né, pessoal? Eu nunca ia jogar. Eu nunca vou jogar, né, pessoal? Vamos lá. Vamos começar a jogar nosso jogo. Agora eu não morro não. Tô com um bom pressentimento agora. Eu peguei a prancha, né, pessoal? Com ela eu posso bater e não morro. Tipo assim, ó. Tá vendo? Eu posso usar ela ainda. Só que eu não quero não. Assim que vocês quiserem eu posso usar. Deixa eu tentar aqui. Aí, usei. Eu criava que eu fiz coisa de quem? É de quem? Qual a idade que eu fiz? Pra quem não sabe, pessoal,
Eu tenho 9 anos. Tô gravando um vídeo. Esse vai ser 12 anos. Incrível. Você de criança, galera. Eu vou trazer um novo vídeo pra vocês, pessoal. Um jogo chamado Free Fire. Vou trazer pra aqui pra vocês. Isso. No canal do Matheus, como eu não sabe sobre o Free Fire. Se não se inscreva lá, você vai gostar muito. Ah, pessoal, tô dirigindo a doida aqui. Seguir. Perdi aqui, pessoal. Perdi ainda mais. Perdi a estrelinha da sorte. Será que a gente chega em 1000? Não sei, Matheus. O nome do meu primo é Matheus e o meu é ialrey. Quem conhece, eu falo no canal Matheus, pelo amor de Deus. O desafio que chega a mais 1000, hein? Já pode ser. Aí já tem 500. Ah, quase chegando. Vai chegar, né? Vamos ver se dá pra comprar com Algum boneco. né? Algum boneco. Tem que salvar aqui. Tem que salvar. E aí, pessoal? Tem que salvar, parece. Parece que é a conta.